Estamos no ar, então. Maria Fernanda, você. Ah, então, bem-vindos, né, à oficina do terceiro concurso estudantil de acústica Conrado Silva, que faz parte, é parte integrante do 30º encontro da Sociedade Brasileira de Acústica, que vai ocorrer em Natal. E aqui nós temos a honra de estar conosco, então, a nossa presidente, pode ser, não tenho esquecido, coordenadora geral, então, do evento, a professora Bianca Araújo. Bianca, puder falar para a gente um pouquinho do evento e convidar também quem está nos assistindo, né? Boa tarde a todos. Obrigada, Maria Fernanda. Primeiramente, eu queria agradecer a todos os presentes, queria agradecer também aos patrocinadores do concurso que aqui, né, se dispuseram a estar presentes nessa tarde. Queria agradecer também aos os participantes do concurso, né, por terem feito as inscrições. Espero que todos entreguem os trabalhos e estamos aqui de portas abertas esperando todos vocês para o evento que vai acontecer aqui em Natal, na UFRN, de 19 a 22 de novembro. No domingo a gente já começa, né, com os minicursos, teremos uma feira também dos materiais acústicos, equipamentos, todos os elementos, né, que dizem respeito à acústica para essa feira, que vai ser uma feira aberta também. Então, os patrocinadores também que estão aqui vão estar lá e a gente espera que todos possam participar, desse evento que está sendo feito com muito carinho para todos vocês. É isso e muito obrigada, Maria Fernanda. Obrigada. Então, vou mudar o contexto dessa oficina. Essa oficina, ela tem a finalidade de expor, por parte das empresas que patrocinam o concurso, que aqui a gente tem, então, a Ecofon, a Técnica Soluções Acústicas e também a Trisoft, que, além de estarem patrocinando o evento da Sobrac, também estão nos apoiando no concurso com premiação, compondo uma premiação em dinheiro para as equipes participantes, né? Eu acho que isso é um sinal muito grande da seriedade com que essas empresas lidam, né, com o profissional desde a sua formação. Então, dando esse incentivo, nesse momento, essa oficina, então, nós fizemos um pedido para que as empresas pudessem mostrar aplicações práticas dos seus produtos, porque as equipes terão que necessariamente usar os produtos das empresas patrocinadoras do concurso nas suas propostas, que depois serão avaliadas por uma comissão julgadora. Nós temos, então, a ordem de apresentação. Nós vamos começar com a Andrea, né, da Trisoft. Tá? A Andrea, ela é arquiteta. Andrea, você já está por aí? Tô aqui sim. Boa tarde. Boa tarde, Andrea, tudo bem? Tudo bem, e vocês? Tudo bem. Prazer Andrea em... Belon, olá. Andrea Belon, então, ela é arquiteta, tem mais de 25 anos de atuação em revestimentos, sendo que 15 desses anos de experiência são específicos para a área de acústica. Ela é atuante na área de desenvolvimento de produtos e obras de alta complexidade, economista especialista em gestão de projetos e MBA pela FGV. E aqui, então, ela vai representar, vai estar falando em nome da empresa Trisoft. Andréia, muito obrigada pela presença e tudo contigo. Boa tarde, pessoal. É um prazer enorme estar aqui representando, convidado por vocês, né? Mais um evento da Trisoft. Em nome do Maurício e de toda a equipe Trisoft, a gente agradece muito a presença aqui e esperamos levar um conteúdo bacana aqui para vocês. Como vocês já me apresentaram, né? Meu nome é Andrea, eu já estou nessa área há mais de 25 anos, né? 15 anos especificamente nessa área de acústica, tá? E aí, falar um pouquinho para vocês agora do que é essa nossa maravilhosa fábrica da Trisoft. A Trisoft, ela tem mais de 60 anos, né? Nós somos fabricantes de materiais em PET. A empresa, ela foi fundada pelo senhor Charles, pai do nosso CEO Maurício Coab, e a missão da empresa é atender os clientes com excelência. São produtos, nós fabricamos produtos ecologicamente corretos e a gente não utiliza água em nenhum processo nosso e nem produtos químicos. Então, assim, é uma empresa que está totalmente focada na sustentabilidade e levando produtos inovadores para o mercado. São mais de 50
mais de 100 segmentos, tá? Desde o mercado de arquitetura, automotivo, calçadista, construção civil, todo o nosso material feito em PET. Então, é uma responsabilidade muito grande nossa em retirar, inclusive, do meio ambiente garrafas PET. Até hoje, foram mais de 5,10 bilhões de garrafas retiradas do nosso ambiente. E dentro dessa nossa missão, né, que é atender todos os nossos clientes com excelência, né, o nosso CEO, Maurício, viu um segmento que justamente precisava linkar todo o design junto com a acústica. Então, quando o Maurício viu essa concepção toda de projeto que tem, que um arquiteto precisa, ele quis justamente trazer numa única verba as soluções acústicas, com design de materiais, com toda a inovação que um produto pode trazer para esse mercado, numa única verba, aliando design com acústica. E a Trisoft é a única fábrica da América Latina que traz hoje para o mercado soluções para todos os nossos tipos de ambiente, com uma diversidade muito grande de materiais. E falando em acústica, né, vou linkar aqui para vocês, abrir uma outra tela aqui, vamos ver um pouquinho o que é a acústica. De aula e auditórios, é fundamental que os alunos entendam de forma clara e inteligível o que está sendo ensinado. Ter qualidade acústica nesses ambientes é essencial para que a voz do professor seja entendível. Ouviram? Acho que deu algum errinho aqui. Só um minutinho, pessoal. Desculpa aí. A internet deu uma travada aqui. Mas deu para ouvir, sim, André. Deu para ouvir? Então, eu acredito que, assim, né? Não consigo ver quem está aí do outro lado, mas com certeza deve ter, né, as pessoas feito um uau, né? Porque é onde a gente percebe como que é a acústica, né? O que é a acústica dentro do nosso ambiente. Vocês estão conseguindo... Maria, você está conseguindo ver minha tela? Não, acredito que tenha que compartilhar novamente, André. Ah, deu um erro aqui, então. Só um minutinho, pessoal. Desculpa aí, essa tecnologia toda aqui, às vezes dá uma falhada aqui técnica. É a pecinha que fica na frente do computador, mas vamos lá. Então, voltando, né? Voltou a minha tela, né? Voltou. Então, voltando a falar dessa questão de acústica, a gente vê justamente o que é um ambiente sem tratamento, como reverbera, como a sílaba se sobrepõe, como isso acaba prejudicando, né, toda a fala, né, e inclusive a produtividade toda, né, do usuário do espaço. E assim, né? E para atender esse mercado todo, a gente está crescendo e hoje nós temos unidade aqui em São Paulo, Blumenau, Fortaleza e Dubai. Né? A gente é uma, nós somos uma empresa, né, que é o nosso foco é trazer justamente soluções para todos os nossos ambientes. E aí, né, falando um pouco dos produtos Trisoft, eles são feitos em lã de PET, não mofam, não são tóxicos, são antialérgicos, é um produto totalmente sustentável, 100% reciclável. Ele faz o tratamento de isolamento termoacústico, tem a questão da sustentabilidade da gente ter e preservar a questão do meio ambiente, essa questão de justamente ser antialérgico, né, que ele é lavável, fácil de instalar, não propaga chamas, é autoextinguível, né, é um produto que não utiliza água e não utiliza produto químico em nenhum do seu processo, né, na hora da instalação não é necessário você usar EPIs, né? E ele mantém a sua aparência durante muitos e muitos anos. E uma outra vantagem é que ele não se deteriora em contato com a água. É uma garrafa, né, feita, é uma garrafa de PET, onde a gente transforma nos nossos produtos. E aí, mostrando essa questão justamente da segurança, porque é uma das nossas grandes preocupações, para vocês terem uma ideia, nosso polo fabril são mais de 30 mil metros quadrados de área de produção.
Então, assim, além da nossa responsabilidade em levar isso para o meio ambiente, uma questão de segurança, até inclusive para os nossos funcionários aqui internamente. Afinal, somos mais de 400 famílias dentro do nosso espaço Fabril. Então, a responsabilidade nossa com a segurança, ela vai desde o momento que nasce o produto aqui dentro da nossa fábrica até a hora que ela chega no nosso cliente. E aí eu vou mostrar para vocês agora um teste do fogo, para vocês darem uma olhada como é que é. Então, assim, daí a gente pode ver como é que é a nossa responsabilidade com materiais, tá? E aí, voltando aqui, né, conversando um pouquinho com vocês mais sobre os nossos materiais, nós temos aqui a nossa parte toda de desempenho, inclusive acústico. Não só a questão da segurança, da flamabilidade, que é um ponto extremamente importante, mas também todos os nossos materiais, eles estão, têm laudos, tá, que demonstram toda a nossa a questão da absorção acústica, entrando na parte técnica. E o que, que é importante passar para vocês aí, que vão estar pegando os nossos materiais, criando, né, e fazendo com eles uma oficina aí? A nossa linha, ela está focada exclusivamente ao condicionamento acústico, né? E quando a gente fala de condicionamento, né, condicionamento acústico, condicionamento físico, a gente está trazendo o que para o mercado, né? Que estamos falando de bem-estar. Né, e tudo que é relacionado ao bem-estar traz esse conforto, né, traz essa percepção. E a gente vê que depois da pandemia, isso se tornou muito relevante. As pessoas hoje estão muito mais críticas quando elas saem de casa, quando elas vão em ambientes externos, quando elas vão ao cinema, quando você sai, vai a um restaurante, você quer um conforto acústico. As pessoas entenderam, quando foram para dentro de casa e tiveram que trabalhar dentro de casa, que simplesmente precisava não só de uma cadeira ergonômica, de uma mesa, mas justamente de um material todo que envolvesse aquela área acústica, trazendo conforto para o usuário e justamente a privacidade. Porque, assim, tem vários estudos, né, que demonstram que, inclusive, para vocês terem um parâmetro, que 55% do nível de estresse no ambiente de trabalho, ele é causado justamente pelo ruído. Né? E que, assim, quando você está fazendo um trabalho, você está concentrado, lendo um texto ou desenvolvendo um projeto, fazendo alguma questão que precise de concentração, se algo te dispersa, se algum ruído te dispersa, consequentemente você leva até 15 minutos para voltar no foco que você estava. Então, isso é extremamente importante, a acústica, ela é extremamente relevante e foi justamente essa questão que o Maurício viu, que os nossos materiais, eles não precisam mais ter aquela coisa sem design, sem criatividade, sem... que você pode trazer materiais novos para o ambiente com um design muito diferente do que era antes a acústica, né? Que era só aquela que o pessoal falava, ah, é a caixa de ovo, ou aquele material que parecia um material duro, né, modo de dizer, porque, obviamente, quando é conforto acústico, a gente está falando de massa, mas eram materiais rígidos, e aí, consequentemente, isso acabou estragando e trazendo para esse mercado agora um design completamente diferente. E aí, libertando a nossa criatividade, né, e mostrando, são mais de 50 cores hoje que nós temos dentro da nossa linha, são 25 mil itens cadastrados, né, no nosso sistema, tá? E aí vocês podem ver a infinita possibilidade de materiais que podem estar sendo usados dentro do seu ambiente. Então, aqui as paredes são todas revestidas, tá, com material acústico, né, com detalhes, você vê, além da estampa trazendo, você tem essa questão dele ser baixo relevo. Aqui, ó, é uma luminária acústica, a cabeceira acústica,
os baffles, né? Olha o design hoje que você pode trazer para o ambiente totalmente diferente. Aqui os quadros, tá vendo? São materiais acústicos. Então, toda aquela verba decorativa que você tinha, e que aí você tinha que separar no orçamento, decoração e acústica, você pode conciliar numa única verba. Assim como você vê a própria luminária, né? Então, você vai comprar um lustre, você vai colocar uma luz dentro do seu ambiente, por que já não pensar se essa luz, esse lustre, ele não pode ser acústico? Esse recamier aqui, ele é todo acústico. As banquetas. Então, tudo que você. O armário, todos esses materiais nossos são acústicos, feitos em PET e que trazem essa leveza para o ambiente. As nuvens, né, que são extremamente utilizadas em salas de reuniões, ambientes corporativos. Né, e que você pode inclusive botar a iluminação na própria nuvem, então você traz uma luminária para o teu ambiente. Aqui nós temos os baffles, né, numa área aberta, e você vê, pode. Como é que isso traz, né, um quadro, né, um quadro acústico, essas nuvens aqui penduradas, né, no ambiente. Tudo isso traz esse design diferenciado. Né, com essa questão da sustentabilidade e principalmente do conforto acústico, da absorção acústica. Aqui nós temos mais nuvens, né, que você compõe, você vê como você deixa o ambiente diferente. A gente brinca que assim, é a cereja do bolo, né? Os nossos produtos transformam o ambiente, né? Eles trazem essa questão técnica toda, essa questão toda da sustentabilidade e ainda esse efeito de design e a criatividade. E é o que a gente espera muito que os alunos de vocês aí, né, que vão participar desse concurso aí, executem projetos maravilhosos e criem bastante. Falando um pouquinho, só para vocês terem uma ideia da facilidade, por ser um material extremamente leve, a instalação com cola, tá? É uma trena, um lápis, uma cola à base de água, o material é muito leve, tá? E instala facilmente. Ou quando é também com cabo de aço. Você vê, um cabo de aço simples, fácil, com uma furadeira, você coloca, instala e o material fica super bacana. Então, assim, transformem, usem, peguem os nossos materiais, aí estão todos os nossos canais disponíveis, inclusive o nosso catálogo digital. Aí, tá? A gente, assim, espera que vocês consigam criar bastante coisas aí e tragam bastante novidades aqui para nós. Tá? Porque é o que o Maurício fala para nós, a gente entrega para o arquiteto uma folha em branco, né? E aí a criatividade está na mão de vocês. O que vocês pensarem em fazer, a Trisoft faz. Então é isso, pessoal. Obrigado mais uma vez, agradecendo aí o convite de vocês. Andréia, muito obrigada. Muito obrigada. Acho que os exemplos foram muito, muito legais mesmo. A gente tá esperando ali ver se tem alguma participação, alguma pergunta do pessoal que está nos assistindo no YouTube. Mas enquanto isso, acho que a gente podia continuar conversando um pouquinho sobre. Você tem assim algum panorama de como que está essa questão da importância do condicionamento acústico em escolas? Isso tem sido procurado? Como é que você vê essa aplicação desses produtos que são bem trabalhados, pelo menos nas escolas de arquitetura, para temas assim um pouco mais extensos, como auditórios e, né, teatros, e como é que você vê isso dentro de salas de aula, por exemplo? Que acontece, né, Maria Fernanda? Eu falo que antigamente, né, você falava que sempre a turma do fundão nas salas de aula é a turma bagunceira, né? E realmente ela acaba se tornando a turma bagunceira por dois motivos, né? Já é padrão, né? E principalmente porque realmente quando você vai lá para o fundão, quando você não tem um tratamento dentro da sala de aula, né, a sílaba se sobrepõe. Então, você não consegue realmente entender o que o professor está falando, o que o professor está fazendo. E quando a gente não consegue entender, né, o que está sendo falado, por tendência, a gente se distrai, se dispersa, né? Então, a gente vê hoje em dia, né, que as pessoas justamente têm buscado muito essa questão da acústica dentro das salas de aula para trazer essa leveza, né? E além da parte funcional toda, de ter um tratamento adequado, porque o investimento, quando ele nasce já no projeto,
ele não é um investimento caro. O difícil é quando você realmente pega um projeto, não pensa na acústica, pensa só no design, enfim, e não olha para a questão acústica. Eu acho que a acústica hoje ela está muito ligada a como você pensa numa ergonomia de uma cadeira, numa ergonomia de uma mesa, na questão da luminotécnica, e a acústica hoje ela vem para isso, justamente trazendo essa questão de você poder ter um design de um produto diferente e estar usando ele para compor esse ambiente decorativo e trazendo esses benefícios. Então, tem crescido bastante, porque se você fizer uma sala de aula com acústica e fazer uma pesquisa, com toda certeza aquela sala vai ser sempre a mais procurada, né? A gente viu no vídeo, né, o que, que é um ambiente tratado e um ambiente não tratado, né? E isso vai para setores de restaurante, escritório já também, já é uma coisa, né, já mais consolidada, mas os restaurantes, inclusive, né, quantas vezes nós vamos em restaurantes, a gente come, gosta da comida, tá, mas você quer sair logo daquele ambiente, aquilo te estressa. E aí hoje, né, nós, né, somos treinados acusticamente a olhar esses ambientes e ver. Mas eu acho que a gente gosta de citar bem o exemplo depois da pandemia, quando todo mundo foi para casa, e entender o que era trabalhar em casa, o que, que era trabalhar numa sala de jantar, e criança por um lado, barulho disso, barulho daquilo, as pessoas começaram a entender muito mais o que, que é acústica. E a gente vê pesquisas hoje de grandes empresas falando sobre isso, né? Como hoje os facilities, os investidores estão pensando nessa questão da acústica, de trazer um ambiente com conforto. Isso está sendo, porque você sabe, muitas pessoas que foram para casa não querem mais voltar para os seus espaços, para o escritório, né? Elas perderam essa coisa de ir para o escritório porque elas se organizaram para estar dentro de casa. Mas, então, hoje em dia, digamos assim, que se tornou obrigatório você ter um ambiente acusticamente tratado, né? Que traz essa questão do bem-estar mesmo, né? Para o usuário se sentir bem e ir até esse local. E eu acho que esses exemplos assim, que foram citados são muito pertinentes, porque a gente não tem normas no Brasil, né, ou regulamentações que vão então definir, por exemplo, que o restaurante tenha que ter condicionamento acústico, mas a gente sabe que é necessário, né? Nós sabemos o quanto é necessário isso para restaurantes também, para a questão das salas de aula, para outros espaços que a gente acaba convivendo, né? Temos um problema sério também em escritórios panorâmicos, né? Os open plan offices também, que não precisariam ter a acústica, né, com tão má qualidade, né, como tem na maioria dos casos, né? E muito também de decisões de arquiteto, né? De ter o contato visual, daquela questão da liberdade, um ambiente mais amplo, mais permeável, mas acaba sendo também permeável ao som, né? A gente fala hoje que com os produtos que existem, né, no mercado, os produtos que a gente fabrica, você tem que projetar, né, usando os cinco sentidos, né? Você tem que justamente ver essa diversidade toda, né, a percepção de cada um, porque a acústica é muito a percepção de cada um, né? Mas você unir tudo isso, e principalmente o arquiteto, que ele vai muito para essa questão do visual, ele consegue, com esses materiais, compor um ambiente acusticamente, né? Então, eu acho que esse é o grande desafio da Trisoft, né? É o grande, por isso que, assim, nós falamos, né? Somos a única empresa na América Latina que tem diversos materiais em diversas espessuras, e que possibilita, assim, você fazer N produtos, desde um pneu decorativo até um cookie, um formato de um cookie. A gente tem bastante exemplo, assim, de coisas que os arquitetos foram criando e aí usaram a verba da decorativa para estar utilizando nossos materiais. Nós temos uma pergunta, né, e foi interessante. O pessoal realmente está preocupado com a questão da segurança e com toda a justificativa, porque nada disso de ficar usando materiais alternativos, né, que não deem segurança para o usuário. Então, às vezes o pessoal reclama a questão dos materiais para o condicionamento acústico muito caros. Eu não vejo nada caro em função do que é investido, né, em tecnologia, em desenvolvimento do produto e avaliações técnicas também de segurança. Tem uma pergunta do YouTube, é o seguinte:
Os tecidos que são utilizados para impressão de imagens e revestem a lã de PET, tem tratamento antichama? Sim. Se faz um jateamento antichamas no tecido? Não. Todo tecido que você vai usar, que nós usamos na nossa linha de produção, não é um jateamento superficial como tem no mercado, tá? Por quê? O poliéster, ele só vai deixar penetrar a fibra do antichama se ele for feito sobre imersão. Então, ele entra numa alta temperatura numa máquina e aí abre-se as fibras, aí o antichama penetra nesse material e aí depois ele passa por uma outra máquina onde ele acaba esfriando e aí, consequentemente, o antichama penetra dentro da fibra. Então, todos os produtos que nós utilizamos, os tecidos, eles são feitos sobre imersão, tá? O antichamas é feito sobre imersão, não sobre jateamento. Tanto é, só que assim, uma outra coisa que é importante falar, não deve-se olhar o tecido e a lã de PET, é a composição. Vocês têm que sempre pedir os laudos como usuários do produto acabado. Então, vamos dar um exemplo de uma cadeira. Você não pede o rodízio, o braço, o assento. Você pede o laudo da cadeira. Então, dos painéis é a mesma coisa. Você tem que pedir o laudo do produto acabado. Isso que tem que ser certificado e os nossos produtos todos são classe 2A e atende a norma do bombeiro aqui de São Paulo, IT10. Que acaba virando norma brasileira, né? Norma brasileira. Não é só São Paulo, né? E acho que é muito importante. E poderia falar um pouquinho da questão dos coeficientes de absorção sonora dos materiais, assim, só por alto, porque às vezes o pessoal acha que ter um alto coeficiente de absorção sonora quer dizer que o material é bem melhor. E, na verdade, é o projeto que diz isso, né, Andréia? A gente tem um curso que a gente fala, né, de todos os nossos materiais e principalmente falando sobre acústica. A gente não entrou muito nessa linha com vocês, assim, mais tecnicamente, mas falando um pouco sobre acústica, né? Existem salas, né? Nada. Acústica, na realidade, o que que é ruim dentro da acústica? É o ruído, né? E o som você tem que controlar o tempo de reverberação do som dentro desse ambiente que você vai estar trabalhando. E aí vai depender do projeto, né? E aí as diferentes frequências que existem dentro do ambiente que você vai estar projetando. O auditório tem que ter um tipo de tempo de reverberação do som, uma sala de aula é outro, porque vai variar muito dessa questão de quanto que você precisa que o som realmente propague e a que momento que ele precisa cessar, né? Mas aí, assim, o que que dentro dos nossos produtos a gente tem todos os laudos, tá? Porque vai variar se o baffle, a altura do baffle, quanto que ele está de distanciamento da parede, se vai ter revestimento na parede, quantas pessoas vão ter dentro desse ambiente, se tem carpete, se tem vidro. Então, é toda uma composição de produtos, né? E aí que precisa justamente dos consultores de acústica, porque é assim, nós somos igual uma indústria farmacêutica, nós fabricamos remédio. Mas quem vai dizer quanto do nosso produto precisa ser utilizado é o consultor de acústica, né? É o arquiteto, é a consultoria de acústica que vai estar olhando e vendo e mapeando todo o que é necessário. Mas é justamente isso, vai depender muito de projeto para projeto. Não tem uma fórmula básica, né? Não tem uma regra básica. E aí, por isso que a gente faz todos aqueles laudos. Testa com um baffle de 200 de altura por 1.200, baffle de 300 de altura por 1.000, por 2.400. A gente faz essas variáveis para trazer esses números justamente para os consultores de acústica conseguirem estar usando dentro dos projetos adequadamente. E aí, se vai usar de 10 milímetros, de 25 milímetros, de 50 milímetros, aonde usa um, se você precisa fazer nesse momento de fração, se você tem que ir para um índice realmente alto de absorção. E é aquilo que você falou, não quer dizer que você tenha um NRC de 0,90 e aí você fala assim, não, vou resolver minha acústica, né? Vou pôr a sala inteira. Não, a sala vai ficar surda, né? E aí, da mesma maneira que uma sala com muito ruído, você não vai conseguir, uma sala com pouco ruído também não vai ser confortável. É todo um equilíbrio isso, né? Porque quando a gente fala de NRC,
De novo, não somos consultores de acústica, né? Mas quando a gente precisa exemplificar isso, principalmente quando o cliente final vem nos questionar, se a gente tem um NRC de 0,90, é o que a gente explica. 90% do som que incide sobre esse material é absorvido e 10% volta para o ambiente. Mas isso é muito difícil você calcular, né? É que sempre o cliente vira e fala, tá bom, mas me explica, você tem um material de NRC 0,90, quanto que isso vai melhorar minha acústica? Vai melhorar meu ambiente? Eu não vou ter mais, vai resolver o meu problema? E aí a gente sempre fala a questão da gente ser indústria farmacêutica, e a gente sempre fala também, vai depender da sua dor, do seu projeto. Será que ele está falando realmente de absorção? Será que, de repente, ele não está precisando de isolamento? Ou, se não, ele não está precisando que realmente reverbere, né, para o som chegar por causa de ser um auditório? É bem complexo essa coisa do NRC, né, Maria Fernanda? É uma coisa que a gente explica, né, assim, muito... Mas isso realmente nada como consultor de acústica, Bianca, né? Todo esse pessoal aí para estar nos auxiliando, né? nessa questão. Andréia, muito obrigada pela participação. Acho que assim fica um contato legal também com o pessoal que está participando do concurso, que vai estar muito bem assessorado, então, pelos orientadores, né? A gente quer mesmo que saiam os projetos bem... muito legais e com muita motivação, assim, né, dos alunos. Tem uma pergunta aqui da Luciana. A gente está chegando perto do... começar atenção e limpeza dos materiais. Muitas vezes escolas, principalmente as públicas, têm manutenção pouco frequente, principalmente materiais como nuvens e befas. Eu acho que a Luciana pergunta uma coisa que já me perguntaram, que é a questão de como ficar acumulando pó em cima e de ser um material muitos poros, né? Fibroso. Ele tem que ser fibroso para ter absorção, né? Mas mesmo um material rígido, um gesso, um forro de gesso, se você for subir acima do gesso, você vai ver a poeira acumulada. Mas quando a gente fala do nosso material, ele pode... a gente dá o exemplo seguinte, você pode lavar ele com uma VAP, tá? Você pode pegar uma VAP e bater. E imagina uma garrafa PET, se você enfiar ela dentro do barro e depois você jogar uma água em cima. Ela sai totalmente limpa. Então, os nossos materiais é isso. Extremamente fácil a manutenção. Um aspirador, você lavar com sabão neutro, e tirar uma manutenção normal, como de qualquer forro que você vai colocar, né? Ou qualquer luminária que você vai colocar, vai acumular poeira, mas você, com um aspirador, e se for necessário você tirar e lavar, é totalmente possível fazer isso. E uma outra coisa que também acontece é o seguinte, a Trisoft, ela faz a política reversa dos nossos materiais, tá? Então, depois que eles forem utilizados, enfim, quer descartar por algum motivo, a Trisoft recebe esses materiais. Inclusive, a gente faz, né, na nossa própria linha de produção, a gente recicla os nossos materiais, as nossas sobras, né, de produção. Muito legal. Eu vou pedir depois, se você puder deixar no YouTube mesmo, um link, eu vou pedir depois para o Fernando e para o Vinícius também, um link de um acesso direto para as... uns catálogos de informação técnica, né, que acho que isso vai ajudar bastante os nossos participantes, né, do concurso e também quem está nos assistindo agora ou depois, né. Muito obrigada, Andréia, muito bom te conhecer. Obrigada, nos vemos em Natal. Sem dúvida, né, esperamos todos lá visitando o nosso stand, nosso espaço, né, e nos vemos sim em Natal, com toda certeza. Muito bom, vai estar ótimo o evento. Obrigada. Obrigada. Vou pedir para o Fernando Neves. Olá. Tudo bem, Fernando? Tudo bem, Maria Fernanda. Muito obrigada de novo, né, pela participação. Eu vou fazer uma breve apresentação. Tu aqui, né? Então, o Fernando, ele é arquiteto com especialização em acústica, térmica e eficiência energética, né? O Fernando está há 22 anos na Saint-Gobain, né? O Fofon é um grupo dentro da Saint-Gobain,
e teve a oportunidade de trabalhar em diversas áreas, como desenvolvimento de novos produtos, área técnica e área comercial também. Em 2006, cursou acústica na Ecofon da Suécia. Atualmente, na Ecofon está engajado no desenvolvimento de novas ferramentas de realidade virtual e de auralização, para apresentar ao mercado os produtos, as soluções de qualidade acústica através de experiências imersivas e sensoriais. O Fernando é sócio fundador da Proacústica e ocupou a vice-presidência de relações com o mercado na Proacústica entre 2016 e 2017. Fernando, muito obrigada, e a palavra, então, agora eu passo para você. Maria Fernanda, eu que agradeço essa super oportunidade de estar hoje aqui com vocês, em nome da Ecofon. Agradeço a toda a diretoria de vocês, a Sobrac, por idealizar esse evento, que eu acredito que vai dar um pouquinho aí, né, de informação sobre soluções, o que, que esses alunos e estudantes podem, a partir dessa apresentação, contemplar em seus projetos, né? Então, fico muito feliz pela oportunidade de hoje poder apresentar, espero que atenda a expectativa. Deixa eu compartilhar a minha tela. Ok, vamos lá. Bom, para quem não conhece, a Ecofon, ela faz parte do grupo Saint-Gobain, né, um grupo sólido, mais de 350 anos de mercado, fundação francesa. Aqui na Ecofon, nós temos a parte do portfólio para apresentar a vocês, sobre materiais para condicionamento acústico, ok? São aqueles que ficam aparente no ambiente para o tratamento do tempo de reverberação, a equalização, né? Então, neste portfólio, nós temos produtos da linha Placo, que é gesso acartonado, gesso perfurado, melhor dizendo, Isover, os forros em lã de vidro, Ecofon, forros premium, em lã de vidro, e toda a linha Sonix, que são os forros em fibra mineral da OVA, forros em madeira de fibra mineralizada, com fiberwood, espumas melamínicas, né, o Sonix e o Tech, e toda a parte de MDF, que é o Nex Acoustic e o Nex Alux. Essa é a nossa fábrica, bem rapidinho, na Suécia. Nós temos aí 1.100 funcionários, né, pelo mundo. Ela fica em Hilling, na Suécia, e essa é a nossa imagem da fábrica aqui no Brasil, que fica em Diadema, São Paulo. Querendo visitar, conhecer, por favor, depois eu vou deixar os meus contatos, e eu acho bastante interessante vocês vivenciarem também a fábrica, os nossos centros, como escritórios, onde você consegue ter uma experiência dos produtos aplicados, imersiva, sensorial, assim como o nosso centro de pesquisa que fica em Capivari, né, que é nós temos 8 centros de pesquisas interligados no mundo, e o único no Hemisfério Sul fica aqui no Brasil, São Paulo, próximo da capital, aí, na cidade de Capivari, tá? Bom, basicamente eu vou passar aqui alguns segmentos que nós temos forte atuação no mercado e colocar um pouquinho, trazer um pouquinho de uma reflexão para vocês do que é uma boa acústica dentro desses ambientes. Então, para começar, um ambiente educacional, né, toda a parte da escola, não só a sala de aula, mas pegando um exemplo mais latente nessa questão da educação, que seriam as salas de aula, um ambiente preparado acusticamente nesse sentido, ele proporciona
em torno de 25% melhor inteligibilidade, né, o entendimento da fala. Então, se você entende melhor, né, o que o professor está passando, você tem uma melhor habilidade de leitura, que é um reflexo, né? Um outro reflexo é uma memória funcional melhor, maior, né? Melhores, você tem melhores notas, né? Entre 5 a 7% você foi medido, isso daqui é tudo pesquisas que a Ecofon faz pelo mundo, né? Com os produtos antes da aplicação e pós-aplicação. Então, escolas relataram que tiveram desempenho dos alunos entre 5 a 7% melhores notas, né? Pelo lado dos professores, né, você tendo um ambiente acústico bacana, né, equalizado, com um tempo de reverberação adequado, você tem melhor clareza da fala, né, menos problemas vocais, então você tem aí menos problemas de afastamento do professor, tal, e um pulso cardíaco reduzido em torno de 10 batimentos por minuto. Na área hospitalar, né, nós temos aí algumas medições de pesquisas que relatam que no ambiente de recuperação do paciente, onde você tem essa questão da acústica bem equalizada, você reduz o estresse, né, e você tem uma recuperação desse paciente mais rápida. E também isso reflete no uso do medicamento, em torno de 67% a menos medicação analgésica você tem nesse ambiente com esses pacientes. Na parte de escritórios, que a Maria Fernanda chegou a conversar um pouquinho no início, né, de open space, então nós temos aí a questão da exposição do ruído, que é diretamente correlacionado à ausência por doença, então afastamentos, né, do funcionário, do colaborador. O tratamento acústico, ele reduz a taxa de erro, né, do funcionário. Então, você, quando entende o que está sendo passado, né, você tem uma redução de erro, né, nesse dia a dia. E também, quando você é incomodado, por exemplo, por um celular do colega que tocou ao seu lado, você leva em torno aí de 25 minutos para retornar à sua tarefa original, né, após essa interrupção, e em torno de 8 minutos até que você alcance o mesmo nível que você estava antes de concentração. Imagina você fazer esse esforço fisiológico diariamente no seu ambiente de trabalho. Então, essa é a grande questão que a gente tem que se atentar, que é uma questão de saúde, né? A acústica nesses ambientes. E o custo do funcionário, a gente tem que lembrar que representa em torno de 82% do escritório ao longo de 10 anos, né? Então, são eles, são os funcionários que a gente tem que tratar, né, e ter, e proporcionar ambientes cada vez melhor para desenvolver esse trabalho durante o dia a dia. E aí a gente tem diversos outros tipos de segmentos que nós atuamos, como cultura, entretenimento, comercial, estúdios, infraestrutura, religiosos e restaurantes. Bom, então, entrando um pouquinho na nossa linha, o que nós oferecemos para o mercado? Nós temos uma linha mais completa do Brasil quando a gente fala em material e soluções acústicas, né? Então, nós temos desde os forros modulares, que proporcionam NRC de 0.85 até 0.95, alfa W1, né, diferentes bordas, e revestimentos. Então, aqui nós temos, por exemplo, esses com a bandeirinha do Brasil, que são materiais de alto desempenho já produzidos aqui na nossa fábrica do Brasil, né? Então, gerando toda a questão econômica, né, de forros modulares, por exemplo, com borda A, que seria a borda Lein, tá? Forros com bordas perfis ocultos,
forros com borda tegular, enfim, toda essa parte dos forros modulares e assim também os forros da Ova em fibra mineral, né? Mantemos em nossa linha, Multialfa, Brilhanto, Sinfonia, que é um material muito bacana, é uma linha muito bacana, porque você tem a oportunidade de especificar a mesma aparência, porém com diferentes desempenhos dentro de uma sala de aula, onde você necessita um pouco de material absorvedor e um pouco de material refletor, né? E até mesmo algum material para atenuar do corredor para a sala e da sala para o corredor, para evitar entrada e saída de ruído, para você garantir um pouco melhor a privacidade. Forros especiais, onde nós temos ambientes, por exemplo, como piscina aquecida, tem forro para esse tipo de ambiente? Sim, o Ocean. O Ocean é um forro que pode ser colocado e aplicado nesse tipo de ambiente. Ele tem resistência à umidade alta. O Meditech, né, o Hygiene, é um forro que você pode limpar esse material. Ele tem uma película pintada com alto poder de absorção sonora, alfa W também entre 85, e aí você consegue limpar esse material, muito utilizado em cozinha industrial, em ambientes de laboratórios, hospitais. O Giprex Clean, por sua vez, é um material refletor, né? Então, ele é um forro com foco em limpeza, basicamente. Então, é um forro em gesso acartonado com uma película aluminizada no verso e uma película em PVC na face aparente para proporcionar limpeza. A linha amadeirada, Nex Acoustic. Então, aqui a gente tem uma linha super completa e eu queria destacar aqui as duas linhas que nós temos. A Standard, para o foco de projetos residenciais, e a linha Ignífuga. Tá? O que é a linha Ignífuga? A linha Ignífuga é uma linha que o MDF vem importado e ela é Ignífuga em massa. Esse é o grande diferencial. Por quê? Esse material ele nunca vai perder essa propriedade. Uma vez instalado, ele nunca vai perder essa propriedade. Você não vai ter a necessidade, né, de isolar o seu ambiente daqui a um tempo para fazer a reaplicação de algum retardante antichama. Tá? Então, esse produto ele já vem ignífugo em massa para toda a nossa linha Nex Acoustic e Nex Alux. Aqui a gente tem uma diferença só do tamanho das placas, então a linha ignífuga tem 2,43 por 160 milímetros e a standard 2,74 por 160 milímetros com as suas cores aqui. No nosso site vocês podem apreciar mais e ter todo o detalhamento aí dessas cores, tudo certinho. Tamanhos de placas, tal. O Nex Alux, ele é um material que você sobe o módulo de uma vez para aplicar, né? E aí você, no teto ou na parede, ele é utilizado, ele é bem versátil. Você pode utilizar tanto como forro, quanto parede, revestimento de parede. E claro, sempre com uma espuma por trás ou uma lã de vidro por trás para você garantir tanto a segurança quanto a reação a fogo, que a lã de vidro é classe 1, ou seja, ela é incombustível, inerte, não pega fogo, e aí você tem um material que pode ser colocado sobre esse produto para ter realmente o desempenho acústico, ok? Aqui são alguns exemplos. O Sonix e o Tech, que é a nossa linha de espumas melamínicas, classificado, né, como classe 2A, E aí a gente tem o teste da 9442, que é da reação à chama, né? E a EN662, que é a densidade ótica de fumaça. Você tem a classificação A nas duas. Então, segundo a IT10, você tem na tabelinha lá como classe 2A. A linha Iutec de espuma é bem versátil, você tem possibilidades de cores, modulações,
né, formatos e espessuras. Cada espessura você vai ter um desempenho, uma entrega de desempenho acústico, né? Então, a gente tem desde 25 milímetros até altas espessuras, aí 50, 70 milímetros. Aqui a gente tem alguns exemplos dele colado, que é o plano, as nuvens acústicas, os baffles que ficam na vertical, as placas 3D, nuvens 3D e baffles 3D. Aqui são alguns exemplos de aplicações. Um material bastante versátil, também atende diversos tipos de segmentos de projetos, restaurantes, escolas, né, enfim, escritórios. Esse foi o último, que é o rondo, são cilindros. E aí você tem vários tamanhos. A linha de madeira, de fibra de madeira mineralizada, agregada com cimento, ela se chama Fiberwood. Essa fibra de madeira ela tem uma espessura de 1 milímetro e é um material também muito versátil. Ele tem 550 kg por metro cúbico, ele ajuda também na atenuação, né, pela densidade do material, mas o foco dele é tanto a parte estética quanto a parte de absorção sonora quando você coloca uma lã de vidro por trás desse painel, né? Então, ali nós temos ele... na aplicação de revestimento, que pode ser colado ou parafusado, mais uma função estética, tá? Ou você pode utilizar ele com forro, como nuvem, colocando uma lã por cima, ou destacando até ele da parede, 50 milímetros, colocando uma lã, para potencializar esse desempenho acústico. O OvaPlan seria um material monolítico. Ele, no padrão estético, quando você olha para esse material aplicado, é muito próximo de um gesso, de um forro de gesso. Então, você não tem emendas, não tem perfil. Toda estrutura ela está por cima, né? Como a instalação do forro de gesso, que é feito por baixo, é feito um tratamento nas juntas e depois um plaster, que recobre e ele fica todo uniforme. Material muito bacana, né, com propriedade acústica e monolítico. Os forros perfurados em gesso também, com a opção de colocar a lã de vidro por cima ou uma espuma, e aí a gente tem várias perfurações, áreas de perfurações, né, você tem 23%, 19%, 15%, de área de perfuração, você tem furo quadrado, furo circular, enfim, uma série de padrões aí que podem ser utilizados. Bom, basicamente a linha de produtos é essa, e para finalizar eu convido vocês a tirar aqui o QR Code e se explorar, experienciar, né, e experimentar esse nosso laboratório que se chama The Lab. É muito bacana, lá você vai encontrar diversas questões sobre acústica, né? Inclusive auralizações, que é a área de experimentação, cenários pré-definidos, onde você tem experiência do que pode entregar um forro com NRC 60, um forro com NRC 80, um forro com NRC 0.90. Tá? Então, aí você tem diversas experiências. E para finalizar, como a Maria Fernanda colocou, estou aqui desenvolvendo um projeto para estudantes, foco nosso são vocês, estudantes e arquitetos, para projetos de baixa complexidade. Ou seja, a ideia desta ferramenta, que será lançada aí no ano que vem por nós, é que o arquiteto, antes de colocar e passar todo esse projeto para o cliente ou o estudante, que tenha a vivência do que um forro acústico, um material aplicado na parede, pode entregar de desempenho naquela sala, por exemplo, uma salinha de reunião, algo menor e de baixa complexidade. Claro que não é uma ferramenta para você usar num teatro, um auditório. Então, são projetos do dia a dia.
porque, né, o consultor, a gente entende que tem que ser contratado, consultor de acústica, e bem utilizado para projetos de complexidade, a altura desses consultores, né? Então, fica aqui uma experiência que eu vou colocar para vocês escutarem antes da gente finalizar. Deixa eu ver se vai funcionar. In which service do you require? Marking work. Yeah, I just want to leave. Please bear with me. I'll just check in the schedule if it's free. It's driving me crazy. I need a holiday. Yeah, I need to. Please hold the line, and I'll put you through. I mean, I've been to, I mean, as much as France is a beautiful. Bom, então, aí vocês conseguem ter, né, essa experiência imersiva, onde, antes de definir as suas especificações, vocês vão ter a oportunidade de testá-las, ensaiá-las no seu projeto, para entender como está a qualidade acústica daquele ambiente que você está projetando, ok? Gente, aqui fica os meus contatos, estou à disposição, né? Aqui é uma conversa super rápida, a gente não tem tempo de passar por todas as questões aí que a gente gostaria de colocar e ter oportunidade com vocês, mas o meu e-mail, o meu telefone está aqui super à disposição de vocês. Nós temos uma equipe de especificação técnica Brasil dedicada para auxiliar vocês no dia a dia, atender projeto a projeto e, junto, conseguir entender as complexidades, as problemáticas de cada projeto e tratá-las da melhor forma possível com as nossas soluções. Muito obrigado pela oportunidade. Fernando, muito obrigada, né? Agradeço também a Ecofon. E a Ecofon é... Nós estamos na terceira edição do concurso e a Ecofon está conosco desde a primeira edição, né? Isso. Apoiando desde lá no iniciozinho. Então, muito obrigada pela parceria, né? Inestimável, assim. É, eu tenho algumas perguntas, mas nós já temos uma pergunta de quem está nos assistindo pelo YouTube, né? O Alexandre, ele pergunta sobre um produto especificamente. A exposição prolongada do Ocean à alta umidade altera o coeficiente de absorção? Talvez o Alexandre more lá no sul do país, a questão da condensação interna, né? Que aquilo ali, enfim, chega a chover dentro, né? Ou perto de alguma outra localidade, né, que tem esse problema. Como é que fica? Claro, vamos lá. Alexandre, muito obrigado pela pergunta, pela participação. O Ocean, ele é um produto pensado, né, nesse sentido, para ter uma vida prolongada, mesmo que exposto a esse tipo de situação no dia a dia, né? Ele, nós temos projetos, temos em andamento e temos obras, né, onde o produto já está instalado há muitos anos, né? Então, ele não sofre depreciação ao longo do tempo, não sei se é isso, né, pelo que eu entendi, o foco da pergunta é essa. Ao longo desse processo, né, do forro instalado e submetido a estas condições diárias, né, ele não sofre depreciação de desempenho acústico, tá? Isso é tudo previsto e controlado e ensaiado no material, até mesmo para a gente conseguir lançar com segurança o produto. Mas talvez a pergunta do Alexandre tenha... Alexandre, se quiser depois colocar alguma outra observação... Seja com relação a uma realidade.
temática específica. Também o Ocean, ele é de... É fibra mineral? Fibra? Ele é um forro em fibra mineral e ele tem resistência à umidade de 100%. Né? Então, ambientes como piscina aquecida, coberta, ele vai muito bem. Né? E tirando desse exemplo, que seria a pior situação, né? Num ambiente onde você tem uma alta umidade relativa, ele não tem problema nenhum. Sim, eu lembro de umas imagens que acho que tem no catálogo da Ecofon, da questão do uso de alguns befos, são objetos suspensos, né, em piscinas aquecidas. Então, realmente, nem tinha me dado conta dessa questão mesmo da umidade presente no ambiente, pela própria produção do vapor d'água, né? Pela própria atividade. Isso. Exatamente. A gente viu, então, também, por parte da Ecofon, uma preocupação bastante grande em validações técnicas, né? E que bom que a gente está do nosso lado com empresas que realmente investem bastante nisso, para que a gente possa realmente ter exemplos mais consistentes para dar para os alunos, né? Infelizmente, ainda existe uma prática no mercado de algumas soluções inadequadas, né? Tanto do ponto de vista da próprio desempenho acústico, mas também por não se caracterizar como um material que deva ser empregado dentro de uma edificação, né? Exato. E assim, como é que você tem visto a questão do desenvolvimento ou desse aumento ou não, uma preocupação maior com o ambiente escolar, especificamente? Vocês têm acompanhado, ou como que visto isso no exterior, né, que vocês têm cases bem interessantes na Europa, né? Bastante, né, Maria Fernanda? No Brasil, existe, sim, um aumento, né, nesses últimos anos e meses de projetos em andamento da parte de educação, de escolas, e também o que a gente percebe, existem diversas escolas internacionais que isso para eles, lá fora, é básico. Então, quando eles vão implantar uma escola aqui no Brasil, com esse nível de certificação e chancela, a acústica para eles já nasce junto no projeto, né? Então, é muito mais simples. E isso é bacana, porque existe um movimento que as outras escolas que não pensavam nesse sentido acaba correndo atrás do prejuízo, né? Porque se você tem uma escola que tem uma mensalidade muito próxima, você tem o seu filho no mesmo bairro e você vai fazer uma opção por uma ou por outra, a que tiver um espaço mais adequado e que você percebe, só visitar um ambiente eu sempre faço essa experiência, sempre falo para o pessoal, vamos fazer uma experiência no ambiente que não tem qualidade acústica nenhuma e depois vamos para um ambiente preparado. Né? Pode ser um restaurante que seja, mas você percebe, e aí você tem aquele estralo, opa, aqui realmente, imagine isso no ensino, né? Quanto meu filho vai perder, né, ao longo desses anos de processo que vai estar aí na escola, né? Então, acho que existe sim, Maria Fernanda, um movimento crescente, tá, nessa parte de escolas. Ah, isso é um bom sinal, né? É um bom sinal mesmo. Eu tenho uma pergunta para fazer sobre essa questão desse aplicativo, que eu acho muito legal, né? De imersão, então, a realidade aumentada ou a realidade virtual? Realidade virtual, né? Acho que é. Nós temos duas questões. Esse, ele é um tipo de uma calculadora acústica bem básica, que entrega o cálculo do T20, o C50 e o G, né? E
E aí você tem essa experiência da oralização. E também temos uma outra ferramenta, né, que é o óculos de realidade virtual. É uma experiência imersiva. Eu consigo levar isso no cliente e ele faz essa experiência autoguiada. Os primeiros ambientes que nós fizemos são cenários hospitalares. Tá? Então, é muito bacana. E eu vou levar lá para Natal esse óculos para a gente ter essa experiência lá no nosso estande. Tá, vou lá olhar. E a gente tem uma participação aqui do Bento Viana, né? Acho que é isso, né? Que pergunta especificamente sobre a linha Nex Acoustic e a Fiberwood. Os produtos são feitos com qual ou quais espécies de madeiras? Bento Viana, né? Obrigado, Bento, pela pergunta, muito importante, né? Nessa questão, o que eu posso colocar aqui para você é que todas as madeiras que a gente utiliza têm certificação, tá? E aí eu convido, até eu não sei se você é de São Paulo ou não, mas, enfim, convido você a visitar a nossa fábrica, porque lá a gente consegue te explicar passo a passo, né? É uma explicação meio que longa para a gente conseguir, nesse meio tempo, a gente, né, passar todas as informações que eu gostaria de passar enquanto sustentabilidade, respeito ao meio ambiente nessa questão. Mas você pode ficar tranquilo que todas, tanto a linha Nexa, a madeirada, como o Fiberwood, é tudo utilizado em madeira certificada, com os devidos ensaios e certificados exigidos aí hoje pelo mercado. Depois o Bento se apresenta, né? Boa tarde, Fernando, sou engenheiro florestal e pesquisador da área de acústica de madeira. Olha, bem-vindo, Bento. Né? Bem-vindo, que legal. Seria muito legal se a gente pudesse se encontrar em Natal, né? Interessante essa abordagem. Ah, então, por isso a curiosidade. Tá? A gente tem também uma outra pergunta da professora Rani Michalski, da USP. Então, acho que é mais para a organização, para as propostas do concurso. Todos os produtos da Sangoban poderão ser utilizados ou apenas os produtos da linha Ecofon? Acho que isso vem de encontro com uma alteração que a empresa passou recentemente, né, Fernando? Rani, grande abraço para você. Muito obrigado pela pergunta. Agradeço a sua participação. Sempre com ótimas contribuições, né? Muito legal. Rani, sim, pode ser utilizado todos os produtos, não só o portfólio da Ecofon, né? Aqui a gente não tem tempo de passar o portfólio, por exemplo, de sistema de drywall que nós temos, sistema de light steel frame, a parte de isolação e atenuação de pisos, né, os materiais para revestimento de casa de máquinas, enfim, você conhece bem aí a nossa linha, é bastante completa, bastante grande, e claro, os alunos podem, fiquem à vontade para especificar nos seus projetos, explorar o máximo possível de materiais e produtos e soluções que temos dentro da Sangoban como um todo, tá? Temos aí a parte de vidros, né? Enfim, aí tem muita coisa aí para explorar. Eu fico super à disposição para orientá-los nesse sentido, tá? E no caso, talvez uma dúvida que a Rani tenha é os produtos da OVA. Agora são Ecofon, é isso, né? Os produtos da OVA são, hoje a gente coloca como linha de produtos da Ecofon. Sim, os forros em fibra mineral. E a linha Sonix, toda a linha Sonix, que é a Sonix e o Tech, a Sonix, né, o Fiberwood, todos os materiais de revestimentos, MDF, Nex Acoustic e Nex Alux. Então, o que a gente pensava que mudou na empresa, então engloba também esses outros produtos, né? A gente tem aquela pergunta que o Bento Viana fez em relação à madeira. Aí também a gente entra numa outra possibilidade de material,
que é justamente aquele material que tem uma manutenção um pouco mais facilitada, né, Fernando? Que também, claro, depende muito do conceito adotado no projeto, de questões compositivas, mas tem uma perfuração, né, um pouquinho diferente ali. Acho que talvez os alunos não se deem conta, porque veem só o aspecto da madeira, mas ali ele funciona, tem outro tipo de mecanismo, né, para absorção sonora. Sim, a gente tem os ripados, né, aí tem 16, 32, 40, e você tem os tipos de perfurações que está por trás, realmente, do produto, e você tem a possibilidade desses painéis seguirem com a mesma identidade, né, de design, de aparência, porém fechados por trás, para fazer a parte de refletir as ondas sonoras. Então, você pode manter o ambiente uniforme, caso seja esse desejo no projeto, né? E aí você tem placas que vão trabalhar a absorção e outras que vão trabalhar como refletor de onda sonora. Tá? E aí você tem as perfurações diversas, que um vai te dar um desempenho melhor em média alta frequência, outro em média baixa frequência, e aí a gente consegue determinar de acordo com as necessidades de cada projeto. Ah, acho que depois da apresentação está programado um pequeno intervalo, mas eu queria ainda falar um pouco mais sobre aquela ferramenta, uhum, né, de interação, porque ela é em tempo real, né, Fernando? Eu acho que vai ser uma contribuição bastante grande, né, quando puder ver de uma maneira tão rápida assim a alteração na sonoridade do ambiente, né? Muito legal. Isso, esse é o nosso objetivo, que seja uma ferramenta intuitiva, né? E, como eu falei, dedicado aos estudantes, que na própria academia já consegue ter essa percepção, né, do trabalho de especificar um produto ou outro, e aí você vai brincando e mudando e tendo respostas diferentes de acústica dessa sala e de qualidades, né? E para pequenos projetos de baixa complexidade, né? Para orientar no dia a dia o arquiteto que está projetando aí uma sala de reunião, alguma coisa nesse sentido, né? Então, que a grande preocupação é conscientizar, né, esse mercado. Vou colocar um forro de gesso liso numa sala de reunião, sei lá, para 10 pessoas. Pô, será que um forro modular com um NRC mediano aí, que vai custar o mesmo preço, você vai chegar no mesmo valor praticamente do forro de gesso, talvez pouquíssima coisa a mais, só que a resposta é totalmente diferente da qualidade acústica, né? E aí você consegue ter isso ao vivo, a cores, num 3D e a oralização. Muito legal. Até eu já vou dar um spoiler aqui, né? Nós vamos deixar uma pergunta depois no final para todas as empresas, né, para os três representantes, que seria falar um pouquinho dos produtos que têm melhor custo-benefício, né? Então, mas vou deixar vocês pensando um pouquinho e eu acho que a gente vai para o intervalo, né, Marina, Ju? De quanto tempo é o intervalo agora? Deixei um pouco. 10 minutinhos de intervalo e eu acho que a gente já volta. Alexandre, como é que vai ficar aqui? A gente suspende ou só silenciamos aqui os... Não, a gente silencia e eu posso colocar a tela aqui do evento. Ah, legal. Voltamos em 10 minutos, né? Obrigado, Maria Fernanda. Obrigado. Imagina, eu te agradeço. Obrigada. É a gente que silencia, Alexandre, ou você que silencia? É só a gente fechar as janelas e o microfone e eu vou colocar uma tela de apresentação aqui. Legal, obrigada.
Olá, voltamos, Alexandre. Voltamos, né, para dar continuidade, então, a essa oficina de apresentação dos produtos das empresas patrocinadoras, então, do terceiro concurso estudantil de acústica Corral do Silva, né. Não, nunca vou me cansar de agradecer, né, pela parceria das empresas, pelo apoio, por ter entendido muito o caráter desse concurso, né, e daqui a pouquinho a gente já vai falar com o Vinícius, da técnica soluções acústicas. Eu sei que tem pessoal que fez pergunta pelo YouTube, mas para ti, Fernando, mas talvez você possa entrar no YouTube e responder ali mesmo, porque aí fica uma resposta pública, acho que seria bem, bem legal. Né? Ok, bacana, posso sim, obrigado. Acho que, Vinícius, vamos começar com a apresentação da técnica. É, o Vinícius, então, ele é arquiteto urbanista, formado pela FAU, a Universidade Estadual de Goiás, isso, né, Vinícius? Isso. Legal. Com a pós-graduação em Engenharia Acústica de Edificações e Ambiental, pela FTDE da USP. É sócio fundador e diretor técnico da Técnica Soluções Acústicas. Muito obrigada, Vinícius, né? Bem-vindo. Eu também queria salientar que a técnica já foi parceira também em outro concurso que eu tive o prazer de organizar, quer dizer que também mostrando esse empenho, né? E também essa valorização do acadêmico, do estudante. Então, muito obrigada, Vinícius. Agora a palavra fica contigo. Boa tarde, obrigado, Maria Fernanda, pelo convite. Obrigado os presentes, a todo mundo que está assistindo. Né? E é um prazer sempre para a gente da técnica estar presente nesse tipo de evento, né? Desse concurso, que todos nós viemos da parte acadêmica, né? Estudamos e a gente sabe da importância das empresas estarem desde o início lá na academia, apoiando o futuro profissional que vai sair para o mercado. Né? Então, eu vou compartilhar aqui na minha tela para dar início. Vamos lá. Compartilhar. Está aparecendo para vocês aí, né? Opa. Sim, está aparecendo. Vamos lá. Então, dando início à nossa apresentação, né, para a oficina do CACS, que são os materiais para condicionamento acústico, vamos falar um pouquinho do que a técnica faz, né? Nós somos fabricantes de produtos, tá? A gente fabrica portas acústicas em madeira e metálica, ambas com laudos com RW 3440, tá? Painéis difusores e painéis de absorvedores sonoros. Além disso, um diferencial que a gente tem na técnica, além de fabricante, a gente também executa serviços, né? Então, a gente tem responsáveis técnicos junto ao CAL, profissionais com experiência em execução de obras acústicas. Então, são mais de 20 mil metros quadrados de obras acústicas executadas durante esse longo tempo, né? Sobre nós, quem é a técnica? A técnica, na verdade, foi fundada, só para contar um pouco da história, a partir da experiência da equipe dos sócios, né? Então, a técnica é composta por mim, né? Sou arquiteto, a Cândida e a Fabiana. Os três, então, são arquitetos, né, de formação, com especialização em engenharia acústica, bem dividido entre a gente, vamos dizer assim, eu cuido mais dessa parte técnica de desenvolvimento de produtos, do acompanhamento, da execução, né, dando esse apoio justamente fabril e na parte operacional também. A Cândida dá esse apoio na parte comercial e a Fabiana nessa parte científica junto às entidades que ela representa também. Né. Então, a gente vem do alinho de produtos com portas, painéis, igual já falei, e a gente realiza, além disso, a execução de projetos exclusivos e diferenciados, né? Então, a gente tem esse know-how também de desenvolvimento de produtos fora de linha. Eu vou colocar aqui um breve vídeo para vocês do que foi ali na FEICOM, que esse ano que a gente apresentou com o stand, só para vocês entenderem um pouquinho do que é a nossa empresa. Nós somos da técnica acústica,
Nossa base, nossos sócios, nós somos arquitetos com especialização em engenharia acústica, então a gente entende tanto da parte técnica quanto a parte estética. Nossos produtos são sempre com laudos em laboratórios acreditados ao INEP, e a gente executa obras no país inteiro. Esse painel lançamento que a gente está trazendo esse ano, ele contempla réguas de diferentes tamanhos, diferentes profundidades, e o espaçamento entre eles contempla a absorção acústica necessária para o espaço cliente. Os painéis que estão aqui no teto são as nuvens acústicas Cogogó. A gente trouxe duas nuvens modelo Brasília, que contempla a absorção na parte inferior e na parte superior dele também. Queremos te agradecer a todos que participaram, que vieram aqui nos prestigiar aqui na FEICOM. Espero que foi um sucesso. Estamos muito felizes com o resultado e contamos com vocês no próximo ano. Bom, então, só retornando aqui, né? Isso aí foi um pouco que a gente pôde levar na FEICOM da gente. E vamos falar um pouco dos nossos diferenciais. Então, ou seja, como a gente já falou, como os colegas da Ecofon, o pessoal da Tresoft falou, eu acho que isso vale bater muito para quem principalmente está iniciando na vida profissional. Todos os nossos produtos são laudados, tá? Então, temos a possibilidade de produtos customizados e, além disso, a gente também faz a execução em todo o país, né? A gente atende em âmbito nacional na parte da instalação também. Então, os laudos que a gente tem dos nossos produtos são laudos de absorção, né, em laboratórios acreditados. Para desenvolvimento de produtos específicos, customizados, a gente usa simulações computacionais com softwares, e além disso também a gente tem laudos de resistência a fogo de todos os nossos produtos. Para vocês, estudantes, profissionais, a gente tem disponível já no nosso site todos os blocos dos produtos. Então, ou seja, você consegue acessar o site, fazer o download dos blocos, tanto em DWG, SketchUp, para Revit. Então, toda a linha de produto nosso que a gente tem hoje disponível, um produto padrão, você vai encontrar os blocos ali já para facilitar essa parte de projeto. A gente sabe que isso aí, hoje em dia, agiliza muito a parte do desenvolvimento do projeto em si, do projetista. Então, assim, a gente divide nossa linha em duas linhas, né? A parte do absorvedor sonoro, onde a gente tem a linha de ripados acústicos, cobogós acústicos, painéis frisados, então de FRT, os painéis techs, que são painéis sem acabamento em tecido, painéis sinos e as nuvens acústicas. Tá? A aplicação deles, eu vou mostrar mais para frente um pouco algumas imagens com obras locais aplicados e alguns vídeos também para facilitar a visualização da aplicação de cada um deles. Mas, ou seja, são produtos que justamente buscam absorção sonora, materiais porosos, fibrosos, tudo mais no condicionamento dos produtos. Temos também a parte da linha dos difusores sonoros, onde a gente tem o difusor triangular, um difusor origami, o ripado difusor e o painel MAI. Tá? Então, sim, é uma linha de produtos nossos que a gente tem também, então a gente consegue atender tanto da parte de absorção quanto na parte de difusão para ter vamos dizer assim, a solução completa do ambiente. Na parte de isolamento, a gente conta com, igual falei anteriormente, com a parte das portas, né? Então, a gente tem a porta acústica de madeira, a porta acústica de metálica, as duas também, todas elas ensaiadas em laboratório, todas elas com laudo comprovando o resultado. Tá? Fora isso, a gente tem a parte de serviço, né? Igual falei, então, verificação em loco, painéis sob medida, redução de entulho em obra, ou seja, a gente, quando está executando, a gente preza muito por essa parte também de modulação, de os painéis que já vão para a obra. Caso o cliente queira comprar da gente já numa modulação específica dele, a gente já consegue fornecer fora da medida padrão do nosso produto. Então, a gente tenta viabilizar ao máximo a vida do instalador e do projetista e do cliente final, claro, né? E, então, são obras rápidas de ser instaladas assim, em virtude disso, né? Gera pouco entulho na obra, a gente sabe que isso é importantíssimo, não só o material ser reciclado, servir de produto de reflorestamento e tudo mais, mas não ter esse entulho em obra já facilita bastante, né? E também o acompanhamento da execução com o responsável técnico, registro no CAL. Eu vou passar um vídeo para vocês. Bom, vou passar primeiro os ambientes aqui, vamos falar dos ambientes. Então, a parte de home, a gente pode estar utilizando alguns produtos, né? Aqui nesse caso, a gente tem um exemplo, um painel do fundo, com acabamento em tecido vermelho, um painel Cobogó personalizado, que de linha ele tem um acabamento preto.
ter uns ripados na parede e no teto, onde foi customizado, fazendo essa ligação, essa curva, que gera essa parte de absorção, né? No outro ambiente, a gente já tem um ambiente com painel de tecido preto, com painéis de reflexão, refletores em acabamento em madeira, e o teto com absorção, né? Então, a parte de home pode ser atendida dessa maneira. Estúdios, tá? Então, com a linha de ripado, a linha de painéis reverberantes. Então, a nossa linha, ela consegue atender toda a parte de baixas frequências, médias frequências e altas frequências. Então, a gente sempre pensa nos materiais para que consiga atender de todas as maneiras. No estúdio à direita, a gente tem um painel Tex, customizado. Esse painel cinza é um painel de tecido com iluminação entre ele, né? Um outro painel que foi projetado pela arquitetura, um hexágono que cria um efeito difusor. Então, painéis em escritórios, tá? Painéis com absorção integrado junto com a arquitetura, uma coisa que a gente está ouvindo e usando ao longo do tempo é a solução integrada, né? A gente antes pensava em acústica como um produto. Hoje, a gente, além de pensar ele como estética, que é uma base muito forte que a gente sempre teve, a gente tem também essa parte de integração. A integração que a gente fala é como utilizar uma luminária dentro do produto, esse painel dessa sala de escritório, quando a gente tiver TV, a gente tem um painel de absorção em tecido, mas, ao mesmo tempo, as laterais dele são revestidas em tecido também, mas são portas que se abrem, que dá acesso a toda a parte de equipamento. Então, assim, a gente busca dar para o cliente não só a solução técnica, estética, mas a integração que ele vai ter com todas as atividades dele também. Tá? Então, salão de festas, tá? Onde pode ser utilizado, a gente vê o material UFRT, material frisado aplicado. No outro, a gente vê o forro modular, né? A fabricação não é nossa, a gente faz instalação, especificação, e as nuvens acústicas logo abaixo, formando a absorção. Ambientes escolares, que é o que a gente está conversando aqui, né? Então, assim, a gente tem as partes da nuvem Tex. No ambiente da esquerda a gente vê painéis reverberantes na parte de amarelo, então onde tem absorção de baixa frequência, painéis absorvedores em madeira, ranhurados na parte do fundo, painéis personalizados em tecido, o azul, o cinza, o amarelo, né? O painel concreto atrás da TV é um painel reverberante, né? Então, assim, ele é um painel amadeirado com acabamento em concreto, então ele tem a sua função também para baixas frequências ali. Painéis em igrejas, né? Então, o ambiente a gente pode ser utilizado, os painéis todos em igreja também. Auditórios, a gente vê um auditório completamente com produto customizado e um auditório com produto de linha, tá? Então, ou seja, pode ser utilizado todas as opções. Eu vou colocar um vídeo, alguns vídeos de produtos para rodar para vocês. Vamos lá. Ou seja, nesse vídeo, a gente pôde ver a aplicação de toda a linha do nosso painel. Passei ali, desde a parte de escritório até a parte comercial, uma parte de uma vinícola. Então, ou seja, a aplicação, a gama dele é grande. A aplicação dos painéis frisados vai estar nesse outro vídeo. Thank you.
E, para finalizar, eu queria mostrar parte dos painéis Cobogó também para vocês. Aqui para a apresentação. Bom, é aqui. Opa, tem errado aqui, gente. Desculpa, esse aqui. Então, assim, todos esses produtos que a gente conversou aqui, eles estão no nosso site, tem um catálogo, eu vou deixar o link para vocês baixarem. Então, assim, vai ter o coeficiente de absorção de cada material deles. A parte de bloco, caso vocês precisem utilizar, vai estar detalhado no site também. A gente fica disponível através do e-mail, nosso site, o nosso Instagram, onde pode ver várias fotos de produtos aplicados, e LinkedIn também a gente está disponível para poder fazer contato com vocês. Interrompi aqui. Vinícius, muito obrigada. Por nada, que isso. Então, a gente viu ali umas aplicações bem interessantes, que eu acho que pode suscitar alguma dúvida, assim, principalmente nos alunos. Eu lembro que alguns perguntam, que é, mas esse material a gente usa no teto ou usa na parede, né? Que eu acho que às vezes eles perguntam, então acho que falar um pouquinho desse processo, né? Por exemplo, o Cobogó, né? Os painéis do tipo Cobogó, a gente viu a aplicação na parede, na forma de nuvens, mas eles também podem ficar rente ao teto, é isso? Isso, mas ficarem atentos que são... Travou. Oi, voltou agora. Olá. Bom, vamos lá. Só respondendo, então, eu acho que você perguntou sobre a questão da aplicação dos materiais parede e teto, né? Então, assim, todos os produtos nossos, tanto a linha de ripado, a linha de frisado, a linha de painel tex, painéis finos, inclusive o Cobogó, eles podem ser aplicados tanto parede quanto teto. Tá? Então, assim, a estruturação deles, às vezes, da montagem de parede é uma e do teto é outra. E quando a gente leva em consideração todo o lançamento de um produto nosso, de um material nosso, justamente por onde, assim, a gente vê, a gente executa, vamos dizer assim, a gente tem essa parte forte da instalação. Então, quando a gente pensa no produto, a gente vivencia no dia a dia, vamos dizer assim, como instalador, o que a gente vai entregar para o nosso cliente, para o outro instalador, está executando. Então, assim, ele é pensado justamente para ser de uma forma prática. Então, quanto à instalação e especificação, eles podem ser utilizados, tirando nuvem, óbvio, né, que a nuvem é só teto, mas todo o produto nosso, parede e teto. Maria Fernanda? Oi.
Não, eu posso ir falando, então, Alessandra? Acho que sim, Vinícius. Fala até a Maria Fernanda conseguir voltar. Pronto, então assim, eu vou conversando enquanto isso, falando alguma coisa a mais da apresentação que eu queria falar. Então, quando a Maria Fernanda fala da questão desse concurso de vocês, dois dos painéis que a gente apresentou, que a gente tem em linha hoje, foram oriundos da parte de concursos estudantis gerados junto à universidade, né? Então, a gente tem o nosso painel Trama, que foi o primeiro concurso de painel acústico lançado no Brasil, a gente fez aqui em Brasília, e depois a gente tem o painel Cobogó Porto Alegre, que foi desenvolvido também um concurso, né, junto com na Universidade do Sul, e é onde veio essa linha de produtos. Então, assim, a gente consegue mobilizar e, vamos dizer assim, interagir junto às universidades para isso, né. A parte da customização dos produtos, que eu queria falar um pouquinho com vocês, vamos dizer assim, inclusive, se alguém quiser, durante o processo de especificação do concurso, nos consultar por algo diferente do que viu, porque eu tinha uma ideia de fazer isso, é possível? Pode fazer contato com a gente, que a gente consegue estar colocando na linha dos projetos de vocês, caso queiram algo customizado, entendeu? Então, assim, a gente busca, pensa justamente na integração, hoje, junto com as luminárias disponíveis, perfis de LED, caixa de som, porque a gente começou a observar, quando a gente fala de integração da acústica, que a acústica passou de ser coadjuvante em muitos ambientes para ator principal. Então, assim, hoje a gente entra em espaços que a acústica predomina não só da parte técnica, mas na parte estética também. Então, assim, isso a gente vê muito legal, que não era no passado, né? A acústica sempre escondida, sempre feia. Então, hoje, em cima de todas as apresentações que a gente pôde ver aqui, a gente tem essa pegada muito forte nessa parte também. E é interessante, porque hoje nós reunimos só apresentadores arquitetos aqui, né? Então, que... tenta quando vai buscar um produto, ou buscar diversidade, né? Que eu acho que isso que é muito interessante hoje, que acho que evoluiu bastante de uns 10 anos para cá, talvez. Mas é a diversidade que nós temos de opção no mercado, justamente para poder atender diferentes características, né, de ambientes. A minha conexão caiu em termos de as mensagens do chat. Tinha uma mensagem ali, acho que perguntando, se puderem botar de novo ali, daí eu vejo, justamente sobre uma possibilidade de uso dos materiais do João Vitor, né? Desses dispositivos também em ambientes externos. O João Vitor traz uma outra visão, né? Assim, de uso de material, né? Que seria uma necessidade para eventos, né, ao ar livre. Existe a possibilidade de trabalhar a plasticidade e os desenhos dos cobogós? Vamos lá, João Vitor. Obrigado pela pergunta, importantíssimo. Os nossos produtos são projetados só para ambientes internos. Vamos dizer assim, a matéria-prima que a gente utiliza deles não são... Pode ver que a pegada muito forte nossa é na parte de madeira, né? Então, assim, os nossos produtos são só para ambientes internos, a gente não tem nenhum produto para ambiente externo, para áreas externas, né? Quanto à parte dos cobogós, da plasticidade, dos desenhos cobogós, igual eu falei, é totalmente customizado, entendeu? Então, assim, eu quero passar para a gente, falar, Vinícius, o João Vitor quer um painel cobogó design João Vitor, é possível? Manda o desenho, a gente avalia, igual já aconteceu e acontece no nosso dia a dia diversas vezes, tá? A gente faz alguns ajustes técnicos para a fabricação em alguns pontos, mas sempre conversado com o projetista, mas isso é uma coisa natural e a gente cada vez mais encontra isso na nossa rotina por aqui. Muito legal. A gente está com um delay em relação ao tempo no YouTube, mas à medida que vão chegando as perguntas, caso não dê tempo, aí Vinícius também foi pedir que você entre lá no YouTube, acho interessante responder lá mesmo, porque a resposta fica pública, né? Perfeito. Vamos ver se tem mais alguma outra pergunta, mas muita gente, quando nós vamos especificar arquitetos, né,
mesmo arquitetos e professores, né? Quando a gente começa a falar de material acústico, material para condicionamento acústico, vem muito com a questão do preço, né? Que acho que está plenamente justificado em função de todo o investimento em tecnologia e também em avaliação de produtos, né? Que a gente tem realmente que são empresas sérias que fazem isso, né? Mas o concurso de acústica, né, o Conrado Silva, ele, esse ano, nessa edição, ele tem o tema de ambientes de aprendizagem, né? E, infelizmente, a gente associa baixo custo com ambientes de aprendizagem, né? Eu fico pensando assim, se a nossa sociedade desse tanto valor para a escola como dá para um banco, né? Uma instituição, que ninguém ia questionar o quanto se gasta com acústica numa escola, né? Então, isso não está limitado no edital do concurso, mas essa é uma pergunta recorrente, né, em relação justamente a, eventualmente, produtos que teriam um melhor custo-benefício, se é que existe alguma coisa assim, né? É claro que eu até fico, depois eu coloquei essa pergunta para vocês, fico com medo dessa pergunta virar uma resposta muito expressa e rápida, como se tivesse uma solução, né, única para isso. Não tem, é todo um projeto, né? Mas... Acho que travou o final, Maria Fernanda. O finalzinho, Maria Fernanda. Oh, então, quais são os produtos que acabam caindo mais no gosto, assim, dos arquitetos, dos projetistas, que têm uma boa aceitação dos usuários também, dos ambientes em que eles são instalados? Bom, Maria Fernanda, pensando nisso, do custo-benefício e dos produtos que é mais utilizado, você falou, eu estava pensando aqui, eu acho que o custo-benefício, igual você falou, vai variar bastante. Vai variar do momento que é pensada a acústica para o espaço, tá? Vai variar das possibilidades e vai variar também muito da parte de acabamento. Muitas vezes a gente tem o mesmo produto com dois, três tipos de acabamento que vai variar na parte do custo ali. O produto tecnicamente vai entregar a mesma coisa, só que esteticamente ele tem essa mudança, né? Então, quando a gente pensa lá atrás em projeto, o custo-benefício de alguns produtos e a gente consegue inserir esses produtos de uma forma, igual falei, agregado que o Fernando deu um exemplo da parte do forro de gesso e do forro mineral. Ou seja, se for somar forro de gesso, pintura, isso tudo, tempo de execução, eu arrisco a dizer, Fernando, que o custo do gesso acartonado é maior do que do mineral. Então, quando a gente entra na solução, lá em projeto, o custo-benefício de um painel ripado, que a arquitetura especificou, passa a ser um painel acústico ripado para dar essa função, ele já cumpre a parte da arquitetura e a parte da acústica. Então, ele gera um custo-benefício melhor para o cliente. Em ambientes prontos, a gente vai entrar na parte da nossa linha, a parte de painéis FRT. O painel FRT raio-murado é um painel que de grande aceitação, né, que consegue entrar bastante, e a parte de nuvens, por ser um, vamos dizer assim, um produto com ótima absorção, coeficiente de absorção, fácil instalação, ou seja, em restaurantes a gente consegue mudar da noite, literalmente, para o dia, da hora que ele fecha para a hora que ele abre, o espaço que ele tem, né? Então, esse tipo de coisa a gente leva em consideração sempre. Acho que o Fernando talvez possa comentar um pouco, mas eu já sei também que tem um forro sombra, que ele é, né, figurinha carimbada em vários projetos, né, também. Mas se puder comentar um pouquinho também, claro, sobre esses produtos. Vamos lá. É muito relativo e pertinente a cada projeto, né, essa questão. A parte de acústica para a sala de aula, como você colocou, Maria Fernanda, eu acho que às vezes tem uma questão aí pertinente ao desconhecimento, talvez que muitos acreditam que você precisa colocar o forro no ambiente inteiro, revestir todas as paredes para você ter aquela tal qualidade. E aí o custo do projeto vai lá em cima, né? Então, tendo um cálculo, né, tendo um profissional especializado para orientar o arquiteto nesse sentido, numa sala de aula, pegando exemplo, é possível sim
você resolver, solucionar com um custo-benefício atrativo, né? Haja vista, a gente tem escolas públicas feitas com nuvens acústicas, de UTEC, né? Uma escola pública, no caso, em Brasília. Então, existem soluções para todos os gostos, para todos os preços. Pegando agora a questão do forro modular, né, do sombra, e fazendo um link até com o que o Vinícius comentou, que realmente, se você colocar na ponta do lápis o forro de gesso frente a um revestimento acústico, seja ele qual for, ou seja, um forro modular, vai ficar muito próximo. E você ainda tem a opção de um forro modular acústico de você acessar, né, para fazer algum tipo de manutenção. Então, de novo, é relativo muito ao projeto. Da nossa linha de forros modulares, o melhor custo-benefício que eu posso apresentar hoje é o próprio sombra na cor preta, que é para salas onde você precisa de projeção, enfim. Nem só isso, porque muitos restaurantes têm utilizado ele, cinemas, academias, né? Então, lojas, de grandes lojas aí, home centers, utilizando forro escuro, né? E também o forro da versão branca dele, que seria o Gedina e o Advantage, né? Todos esses três forros que eu comentei são forros de alto desempenho acústico. Todos eles apresentam NRC a partir de 0,85, ou seja, são forros de alto desempenho, produzidos no Brasil, e, portanto, apresentando e entregando um custo-benefício excelente hoje, quando você coloca no lápis aí, na conta, e faz toda essa questão de planejamento durante o uso desse material na obra aplicado e a qualidade que ele vai te proporcionar para cada tipo de ambiente. Tá? Muito legal, eu acho que os estudantes já começam a ter várias ideias, eu pelo menos. Então, assim, que essa questão de não necessariamente ter que revestir toda uma superfície, todo o teto, toda uma parede, como às vezes não é necessário, e também diversificar um pouco, né, a própria distribuição do material na sala, né, também pode favorecer, né, por um outro aspecto, né. É claro que, assim, voltando, quem está participando do concurso, nós estamos trabalhando com ambiente de baixa complexidade. Acústico em ambientes de aprendizagem, né? Eu acho que nós estamos nos encaminhando aqui para o encerramento, né? Tem alguns recados aqui. No YouTube tem um link para um Google Forms, tá? Que quem preencher ali vai ganhar um certificado, tá? De participação, então, nesse evento, né? Certificado emitido pela UFRN, tá? Que mais aqui? Ó, o evento da Sobrac vai começar dia 19 de novembro, em Natal, ainda tem as inscrições abertas, e está se desenhando um cenário muito rico, assim, de troca de informações, participação de palestrantes renomados, né? Acessem a página ali para fazer a inscrição, porque tem uma outra parte do evento que é fundamental, que é justamente a parte de exposição dos materiais, né, que são produzidos, então, para a parte de acústica. Não sei se eu estou lembrando de tudo, né, peço ajuda ali para a Marina e para a Ju, que elas estão nos bastidores hoje, né, e a Bianca também, não sei se ela ainda está aí, mas... Estou aqui, Maria Fernanda, deixa eu só complementar para dizer que a Feira de Materiais Acústicos, ela é aberta a todo público, né? É lógico que a gente quer convidar todo mundo para participar do evento, nós temos também minicursos
São minicursos práticos também, alguns teóricos, são 6 minicursos, né? Então, tem opção para todo tipo. E desculpa, minha gente, é que eu não estou aqui muito preparada para aparecer na câmera, mas vamos abrir aqui. Mas a feira dos materiais, sim, né? Vai estar aberto para todo o público geral. Então, a gente espera que todo mundo possa comparecer. A feira vai estar aberta a partir do meio-dia do dia 19 até as 10 da noite, na segunda e terça de 8 às 10 da noite, e na quarta-feira até meio-dia. O evento ele se encerra, né, na metade da quarta-feira, do dia 22. Então, a gente quer aproveitar para convidar todos, né, tanto para o evento, mas também para a feira de materiais. É isso. Obrigada. Estamos no Insta ali, né, @sobracnatal2023, @sobracnatal. Acompanhem por causa das atualizações, então, que nós sempre, que são permanentes para o evento, né. Eu acho que seria isso. Queria agradecer em nome da comissão organizadora do concurso, também como em nome da comissão organizadora do 30º Encontro da Sociedade Brasileira de Acústica, a presença de todos. Vou passar a palavra para o Alexandre, e também agradecer aqui pelo apoio, né, da técnico que foi dado, então, para que a gente pudesse fazer esse evento. Alexandre, muito obrigado. Obrigado, Maria Fernanda, Bianca, Marina, Juliana. Eu gostaria só de convidar a todos e todas que seguissem o nosso canal, esse canal que está sendo feito a transmissão aqui desse evento. É o canal do Auditório Onofre Lopes Digital, é o canal da Escola de Música da UFRN. Então, eu convido a todos para conhecerem um pouco da nossa produção musical. Desde 2019, a gente vem registrando uma boa parte da produção que é feita na Escola de Música, e nós temos Filarmônica, temos Big Band, temos uma série de grupos, tem muitos recitais dos nossos alunos. Então, é uma oportunidade para vocês conhecerem um pouco da Escola de Música, e também aguardamos a visita de vocês, para quem vier aqui a Natal. Vocês estão convidados a conhecer também a Escola de Música. É um prazer apresentar o espaço, mostrar um pouco da atividade do que a gente faz, e a gente se vê, então, no evento em novembro. E é isso, muito obrigada. Maria Fernanda, posso só fazer mais um convite? Convidar quem não é associado da SOBRAC, se associar também, né? Pode entrar lá no site da SOBRAC e se associar. Inclusive, quem não fez a inscrição faz com desconto para quem é associado, então, quem também se interessar, pode fazer a sua inscrição como associado da SOBRAC, tá bom? Era isso. Era a Fernanda, caiu. Aqui, falha minha. Pronto. Muito obrigada. Obrigada de coração ali a Ecofon. Muito obrigada à Técnica Soluções Acústicas e muito obrigada à Trisoft. Agora, nós estamos na expectativa de receber os trabalhos, as equipes que estão participando do concurso, e vocês viram como as empresas estão abertas também para que vocês entrem em contato e possam conversar com eles. Gente, vamos abrir a câmera, então, se quem puder, para a gente fazer aquele print, e nos despedimos, então, do evento. Acabei ficando sem luz aqui. Maria Fernanda, você está compartilhando aí a tela? É isso? Isso. Não deveria. Espera aí, deixa eu só ver aqui o que eu fiz. Agora foi. Pronto, agora foi. Quem vai tirar o print? Ah, vamos lá, então. Gente, muito obrigada. Um bom final de semana. Obrigada, Fernando. Obrigada, Vinícius. Obrigada, Andréia. Até mais. Obrigado. Obrigada, pessoal. Obrigado, tchau, pessoal. Tchau. Boa noite. Até mais. Boa noite. Bom final de semana.